na vida brasileira de hoje, é muito importante que a gente consiga vencer essas pequenas batalhas. Muito importante mesmo. Vai, cambada! Todos malucos, beleza, do mundo tentaram ir pra lá. Esse foi o grande barato. O povo tá comendo vidro. Muita sem vergonha isso, como é que é? Eu acho bastante depravação, eles abusam bastante. Era uma coisa assim que realmente extrapolavam os bons costumes da época. Todo dia aparecia a polícia. A gente começou a construir o festival sem a liberação. Se você for pensar no cenário repressivo da época, eu diria para você que aquilo jamais aconteceria. Obrigado às autoridades que permitiram este festival, que estava quase para não sair, mas saiu. Quem assistiu, esquece. Eu estava esperando isso há anos. Vê essa coisa. Obrigado.